Ah, esqueci o microfone. Olá meus amigos, minhas amigas, tudo bem com vocês? Espero que sim, tenham passado bem aí o final de semana. Estamos aí começando uma nova semana. Indo para a terceira semana de setembro, né? Muitas novidades aí no mês de setembro. Aqui quem fala, vocês já me conhecem, quem não conhece é o professor Legêne Mirran, sou sociólogo, escritor, atualmente exercendo a função de analista internacional, professor, e esse canal da Geopolítica, onde eu faço análises internacionais, programas extraordinários e ministro cursos. Estou dando dois cursos. Aos domingos, Teologia, História das Religiões, estou no Cristianismo, essa é a sétima religião. Todos os cursos ficam lá no meu canal, na playlist, e você pode recuperar as aulas. Hoje acho que é a vigésima primeira aula. E As Quintas é um curso de literatura, cujo título muito sugestivo, os 30 livros que você deve ler antes de morrer. Então, como eu espero que vocês morram com uma idade muito avançada, tem muito tempo para ler esses livros. Afinal de contas, são só 30. Nós estamos terminamos o livro 5. Bom, eu quero agradecer aqui a minha amiga Luísa. Eu pedi para ela fazer uma apresentação na forma de slides. Eu selecionei 16, deixa eu ver se é isso mesmo, 16 imagens dos temas que eu vou falar. O título da aula são conceitos. É, é, fundamentais de cristianismo. Então, é, apenas algumas imagens. Eu vou falar, então, hoje de restauracionismo. Então, melhor é, em vez de eu passar todas as imagens, eu então já deixo a imagem na tela. E vou, então, já tratando do assunto. Né? Acho que é melhor. Eu pensei, no final da aula, eu agradeço os novos membros. Também, se alguém fizer alguma contribuição, eu falarei. Eu quero, nesse início, agradecer os canais parceiros que retransmite o nosso, os nossos programas e também é, especialmente a TV 247 que é uma televisão muito grande ela retransmite em outro horário mas dá milhares de ouvintes né de telespectadores e falando em TV 247 Amanhã às seis e meia. Eu continuo essa semana substituindo o meu amigo camarada José Reinaldo. Ele se encontra em uma viagem de duas semanas à República Popular da China. Bom, restauracionismo. Algumas denominações religiosas cristãs, as que são mais fundamentalistas, elas afirmam que o cristianismo apostatou, vem de apostasia, de abandonou a fé original. Portanto, seria necessário restaurar esta fé original. Não é? Então, ou seja, o chamado cristianismo primitivo. O que é o considerado cristianismo primitivo? É aquele cristianismo do momento em que Jesus ressuscitou. Tem dois Jesus. O Jesus histórico, que eu não nego, tem autores que negam, eu não estou entre esses e o Jesus teológico, o Jesus é, é, místico, o Jesus Deus, o Jesus bíblico, né? Então estou falando desse Jesus bíblico, que é o Jesus histórico, evidentemente, que não ressuscitou. Então o cristianismo primitivo vai do momento em que Jesus ressuscitou, então no ano mais ou menos 30, até o primeiro concílio que é, foi o concílio de Niceia, de 325. Então, mais ou menos 300 anos é considerado cristianismo primitivo. É, Pode-se dizer que eles pregam de uma forma a, a restauração, os restauracionistas. Quem são eles? Eu vou falar de alguns deles, né? Os russitas, os anabatistas, os landmarquistas, os valdenses. Em escalas menores, os testemunhas de Jeová, mormos adventistas e os puritanos da Inglaterra. Os testemunhas, os mormos adventistas, eu vou falar mais para o fim do curso. Esses outros falo ainda hoje, em seguida. Eu não vou conseguir concluir hoje esse tema. Então, nós estamos na parte 8. Então, vai para a parte 9. Você veja que as religiões anteriores, as mais complexas, foram quatro partes: budismo e judaísmo. Não é? Então, o cristianismo vai ser, no mínimo, nove partes, porque, de fato, é a mais complexa. Quando terminar o cristianismo, nós vamos iniciar a oitava, a, a oitava religião, que vai ser a islamismo. Vamos ver quantas partes nós vamos ser necessário. Como é um curso livre, eu não tenho assim aquela preocupação de ter um planejamento. Hoje eu passei o domingo estudando. É, ontem à noite eu comecei ontem à noite. Ontem eu estudei três horas e hoje mais umas três, quatro, né? preparando esses roteiros aqui, né? Essas coisas a gente não sabe de cabeça, né? Eu não sou, mesmo se fosse um teólogo. A gente não sabe essas coisas de cabeça, tem que fazer o roteiro, né? E eu nunca vi uma religião tão complexa, com tantas variações, com tantas correntes como é a religião cristã, né? Bom, Russitas então, vamos ver aqui só a primeira imagem dos russitas. Pronto, está aqui uma imagem dos russitas. O termo deriva do teólogo da Boêmia, onde fica a Boêmia na Europa Central, hoje é a República Tcheca. O nome dele era Jan Hus. Então, está aí o nome, Rucita. Ele que viveu entre os anos de 1372 e 1415. Quem nasce em 1372 nasce em que século? 14. Quem morre no ano 1415 morre em que século? 15. Ele foi um dos precursores da reforma protestante, antes de Lutero e antes de Calvino. No Concílio de Constança, Constança é uma cidade no sul da Alemanha. Esse concílio foi em 1415, um ano que ele morreu. Ele foi condenado por heresia. Suas ideias foram consideradas heréticas e ele então foi. Queimado vivo na fogueira no ano no dia 6 de julho de 1415. Suas ideias posteriormente influenciaram mais o Calvino do que o Lutero, né? de forma é, resumida. Né? Eu quero aqui apenas um resumo. Né? Eles defendiam que os comungantes, aqueles que tomavam a comunhão, deveriam então comer a hóstia e beber o vinho. Defendiam ampla liberdade de pregação, defendiam uma igreja completamente pobre, pregavam a. Punição rigorosa dos pecados mortais, sem distinção de posição de classe social, independente da posição que as pessoas ocupavam na sociedade. Portanto, eles já eram críticos às tais, tais das vendas dos perdões, que na época se chamavam de indulgências. Né? Muito bem. land landmark, marquitas land terra mark é o um marco é um marco da terra remove not the ancient landmark which thy fathers have set proverbs né então não removas os antigos limites que teus pais fizeram Landmarkismo, landmark é um, um, um marco da terra não remova é algo como um marco divisório, não é? Eles lembram essa passagem de provérbios o que eles defendiam então são correntes críticas à igreja tradicional é, isso aqui é uma fase pré-Lutero, pré-Calvino, né? mas ajudaram a enfraquecer a igreja. Ô Cíntia, depois eu vou explicar com mais calma no finalzinho, mas são coisas diferentes. Esses adventistas eles produzem. No Brasil tem uma marca que eu sou. Eu era muito usuário dela, agora nem sei se, onde é que compra. A marca Super Bom, né? Eles não usam produtos químicos, né? Eu usava muito o suco de uva deles, Super Bom, né? <laughs> Nem sei se tem ainda. Se alguém souber aí, me dá uma dica aí. Agora eu uso aquele Aurora, né? Mas aí teve aqueles problemas lá. Daí eu parei de usar Aurora, agora estou usando o suco de laranja One, O-N-E, diluído com 50% de água, então faz uma laranjadona aí. Mas Adventistas é uma coisa, Mormons são outra. O Adventista eu acho que não está no meu programa. Mormos eu acho que está sim. Bom, landmarks, características. A. A igreja deve ser uma congregação local, eles são contra uma igreja universal. B. O batismo só é válido quando realizado por uma igreja batista local. Então, estes landmarquistas são todos batistas. 3. C. A ceia só deve ser ministrada por um membro da congregação. D. Existiria uma linhagem, entre aspas, que pode ser traçada desde João Batista. Eles não se consideram protestantes, apesar dos batistas serem protestantes, mas eles não se consideram. Quatro, anabatistas. Pode-se dizer que os anabatistas são vários tipos e são muito heterogêneos. Não existe um tipo de anabatista. Né? Seriam, digamos assim, a ala mais radical da reforma protestante. Eles eram assim denominados porque pregavam o rebatismo, batizar de novo. Não é? Pois defendiam que o batismo é, só teria validade se a pessoa. É, deixa eu marcar aqui uma coisa que eu não me esqueço, antes de eu me esquecer aqui. As pessoas têm que ter consciência do que estão fazendo, ou seja, elas têm que ter consciência de Jesus. Elas têm que ter, então, já serem cristãs e aceitarem o batismo, essa coisa do batismo infantil. Tem coisas que a Igreja Católica inventou, que, de fato, o ato do batismo, que João Batista foi ele que inventou, porque ele que batiza Cristo, ele fazia esse tipo de, de atividade só em adultos, não é? Todos os relatos que estão no Velho e no Novo Testamento de batismo é, acontecem com adultos. Eu não conheço batismo em crianças. Mas a Igreja Católica inventou o batismo em criança. Outra coisa, o celibato. Né? Não, não havia celibatários na época. Né? Não há isso, mas a igreja inventou. São invenções da igreja católica, né? o purgatório. Eu não conheço passagem na, no, na Bíblia que fale de um purgatório, de uma etapa ali, de uma escala, de um pit stop, de um intermediário para você ascender. Né? É tudo muito estranho, né? mas enfim, é por isso que tem digamos assim para mim religião não tem lógica mas os dentro o protestantismo ele passa a ter alguma lógica comparada ao catolicismo né? por isso que aqueles cinco pontos que eu mencionei na reforma protestante né de sola fide né e sola escritura né sola fide só so a fé a fé que determina as coisas. Né? E o que garante a sua... Né? É, a sua ida para o <laughs> pro céu é a fé. E, e só a escritura resolve. Né? Nada mais. Interpretação. E aí a frase do Lutero, né? um... um como é que ele chama lá o. Um fiel com a Bíblia na mão é muito mais importante do que um Papa sem a Bíblia. né? Ou, ou ao contrário, um fiel sem a Bíblia, mas citando a Bíblia, é muito mais importante do que um Papa, né? Então, não importa a interpretação, né? o que vale é a escritura, né? o pé da letra. Né? Bom, então, é, a origem remonta a um concílio regional do ano de 225 ocorrido no norte da África. Não foi um concílio ecumênico, ecumênico vem de universal, né? então foi um concílio praticamente 90 anos antes de Niceia, então não, não teve uma validade universal, né? e com uma presença pequena de bispo 87 e nesse concílio eles então decidiram é, que tinham que a cidade foi Cartago, né? tinham que rebatizar todos os fiéis dessa igreja chamada novaciana, né? Aí cria também a corrente novacionista, eu não sei se eu coloquei aqui, essa corrente, é, deixa eu ver, coloquei, né? E, então eles decidiram rebatizar todo mundo que era batizado quando criança, né? Os anabatistas hoje são aqueles M's, aqueles barbichinhos aqui dos Estados Unidos e Canadá, são mais ou menos uns 300 mil. Eles desprezam toda a tecnologia, andam de charrete. Tem os menonitas, né? são os seguidores do suíço Menno Simons. Né? Tem os ruteritas, que seguem o austríaco Jax Rutter, eles são no mundo mais ou menos 2 milhões e meios em 86 países. Esses são os anabatistas, mas eles foram duramente perseguidos. Né? Depois vêm os valdenses. São algumas imagens que eu capturei, mas não sei se tem ligação muito direta com eles, mas eles foram perseguidos. Essa imagem tem tem sentido, né? Ele se refere esse termo a Pedro Valdo. Pedro Valdo. Ele viveu entre 1140 e 1205. Quem nasce em 1140 em que século nasceu? 12. Era um francês muito rico, era um comerciante da cidade de Lyon, na França. Em certo momento, ele decidiu doar todos os seus bens, ficando com o mínimo suficiente para viver com a sua família. No ano de 1184, se ele nasceu, em 1140, portanto, quando ele, ele fazia pregações nas ruas. Aos 44 anos, ele tinha muitos seguidores. Ele e todos os seus seguidores foram excomungados pela igreja. A igreja não poderia tolerar a existência de um grupo que ela chamava de fanáticos, que defendia o quê? A pobreza a igreja era contra estas coisas de pobreza porque a igreja era a maior senhora feudal da Europa se ela não era propriedade de todas as terras era como se fosse porque qualquer senhor feudal para ter terras precisava que elas fossem abençoadas né? Pela Santa Madre e Igreja. Então, era poderosíssimo. Sem falar em pobreza? Em desprendimento? Não, aqui para mim, não. Foram excomulgados e perseguidos. Então, é, ele encomendou, a, o que viria a ser a primeira tradução da Bíblia para uma língua local. Quando Lutero traduz a Bíblia do latim para o alemão, isso é mais ou menos 1520. Isso aqui nós estamos em, mil, em 1200, mais ou menos, né? Aqui tem a data, na verdade, entre 1170 e 1180. Então, a primeira tradução da... Veja, meus e minhas amigas que me acompanham. Então, durante 1180 anos, o povo que falava nessa região, o francês, e que, de alguma forma, aderiu ao cristianismo, e que se soubesse ler não poderia ler a Bíblia. Porque se soubesse ler, no máximo leria a língua local, francesa. Jamais saberia ler o latim. Nem o alemão não saberia ler o latim. Então, o um cidadão comum, que eram o quê? 3%, 5% de alfabetizados, não liam a Bíblia. Então, era uma religião ultra, mega, hiper elitizada. Então, você aderia a uma religião cristã? Claro, tinha a cultura oral, né? Você não sabia ler, mas tinha a pregação, né? tinha a catequese, tinha o culto, tinha a missa, né? Então, tudo bem, tinha tudo isso que você era catequizado, né? Bom, os seguidores passaram a ser conhecidos como homens pobres de Lyon, ou pobres de Deus. Eram também chamados de valdesianos ou valdenses. Eles admitiam apenas duas cerimônias: o batismo e a Santa Ceia esses valdenses hoje participam da comunhão mundial das igrejas reformadas, participam do conselho mundial metodista, do conselho mundial de igrejas e eles são fortes nos Estados Unidos e não sei por que motivo no Uruguai. Eu tenho um amigão meu uruguaio, vou até perguntar para ele. Por que, que esses valdenses foram parar lá no Uruguai? Montanismo, ou Montanistas. Foi um movimento cristão fundado por Montano. Montano foi um teólogo que se apresentava como profeta. Quem falou dele foi Eusébio, na sua obra chamada História Eclesiástica. Ele, então, surgiu na cidade de Ardaban, que fica na antiga Frígia, hoje localizada na Turquia. Ele praticava a religião, ele era cristão, né? Sobre a suposta possessão de um Espírito. Ele dizia possuir o dom da profecia e tinha sido enviado por Jesus Cristo para criar a Era do Paráclito, que é a Era do Paráclito, a Era do Espírito Santo. Então, isso é a corrente chamada Monte. Tanista é muita corrente. Estou dando assim algumas que eu fui anotando durante todas estas oito aulas de cristianismo. Eu ficava três, quatro horas estudando e eu ia então pegando palavras-chaves e aí no final eu faço então esses conceitos, né? Mas são muitas. Eu tenho livros e mais livros assim conceitos elementares de fé, conceitos básicos do cristianismo, é muita coisa, né? Não sei se, mesmo se eu tivesse feito quatro anos de teologia, né? Se eu dominaria todos esses, acho que não, né? Os teólogos não... Aliás, quando fala que o cara é formado em teologia, é teologia cristã, né? Porque ele só entende de cristianismo, né? Eu tô dando um curso de história das religiões, vou falar de 23, né? Porque você forma um teólogo hoje, ele só só sabe de cristianismo, né? não entende de outras religiões. Né? Bom, vamos ver aqui o Novacianus. Essa é uma imagem bem provável do cidadão, é um padre romano. Ele fazia oposição. Ao Papa Cornélio. Hoje eu tirei uma dúvida. Quantos papas existiram? E não foram tantos quanto eu imaginava. Aí eu é imaginava mesmo, né? não é imaginaria. Eu imaginava, imaginei, né? Não sei quantos eu imaginei, 500, 400. 266 Papas. Esse Francisco é o 266. Então, no ano 251, foi eleito o Papa Cornélio. Quando tem essa auréola assim. É provável que esse cara tenha sido nomeado santo. Né? Então, Cornélio foi eleito Papa nesse ano e ele fazia oposição. Ele se recusava, aí o debate era o seguinte: a igreja, a igreja cristã, católica, só tinha essa. Não tinha havido nem o primeiro racha, aquele que nós já falamos dele, né? O, o racha lá de daquele concílio de é Trento, né? 451. Nós estamos em 251. Era uma igreja única. Era uma igreja perseguida pelos romanos. E, ao serem perseguidos, muitos cristãos abriram mão, renegaram o cristianismo e voltaram a adorar os deuses politeístas. Né? Os muitos deuses. Roma era politeísta, né? Então, é, estes que renegaram a Igreja e depois voltaram para a Igreja eram chamados de lápis. Então havia uma luta. Os novacianos se recusavam a aceitar de volta estes lápis dizendo que eles eram né, renegados da fé não podiam voltar então os novacianos liderados por novaciano então ele cria uma corrente que leva o seu nome novacianos eram aqueles que de... que não concordavam em aceitar de volta aqueles que tinham renegado a fé cristão mas queriam voltar para a comunidade cristã né? o período de grande perseguição nessa época foi do imperador Décio Roma teve setenta 72... e eu tenho um quadro emoldurado com a carinha dos 72. São nove linhas por oito colunas, certinho. 72 imperadores, né? Depois nós vamos para os donatistas, ou donatismo. Refere-se aos seguidores do bispo Donato de Casa Nigra. Ele era bispo de Numídia. Numídia hoje fica na Argélia, norte da África. Ele que viveu entre 270 e 355, viveu muito para a época, 85 anos. Ele fundou estas seitas, que era uma seita cismática. O que é uma seita cismática? Era uma seita que pretendia dividir a Igreja. Né? É, era igual aos novacianos. Eles defendiam que a Igreja Católica também não deveria aceitar aqueles que foram um dia apostatas, apostas vem de apostasia, aqueles que um dia renegaram sua fé. Todos os sacramentos ministrados por clérigos que renegaram sua fé deveriam ser invalidados. Então, por exemplo, uma criança foi batizada por um padre, 40 anos depois, esse padre é, renegou sua fé e voltou a adorar deuses romanos. Tudo o que ele fez no passado deveria ser anulado. Então, essa criança, o batismo dela já não valeria mais. Né? Eles se consideravam como a única igreja verdadeira. É sempre assim, não era uma nova igreja, mas a sua linha de pensamento era a única verdadeira. O seu Deus é o verdadeiro. É assim, é impressionante, né? É, os seres humanos criaram os deuses à sua imagem e semelhança. Né? Eu fico pensando se isso não é verdadeiro, né? Essa crença foi combatida por ninguém menos que Agostinho de Hipona o grande bispo que teve lá seu passado não muito glorioso, né? Eu conheço a vida dele, a história, né? Eu li o livro dele, né, Confissões. É um livro clássico, tem que ser lido. E ele foi maniqueísta, né? De maniqueu, né? Mas depois virou um doutor da igreja e e é santo, né? Mas essa crença donatista vai perder força no século VI, a partir de 570, quando 570 nasce Mohammed, que no ocidente é chamado de Maomé. Os muçulmanos não gostam desse termo, é melhor usar Mohammed. Né? Aliás, fazendo um parênteses, no meu Face eu publiquei um link já está disponível o filme Mohammed Mensageiro da Fé produção iraniana do cinema iraniano três horas de duração uma superprodução muito bem feita reconstituição da época muito bonita e mostra um Mohammed do seu nascimento até a sua idade de um jovem adulto não aparece o período onde ele recebe as revelações do anjo né, Gabriel, lá de Deus, etc., no Monte Ira. Então, é do jovem. E ele faz vários milagres. Eu não conhecia essa faceta milagrosa de Mohammed. Né? Liguei, liguei para um amigo meu e disse: não, ele fez vários milagres. Bom, aí você. A próxima aula é começa o islamismo. Você pode assistir esse filme. Está no YouTube gratuitamente. Canal Aresala, é um canal islâmico, já está lá disponível, gratuito, legendado em português, falado na língua do Irã, que é o farsi. Às vezes é falado em hebraico, tem judeus no. Os judeus perseguem Maomé. Né, tentam matá-lo, inclusive. É, é falado em farsa, é falado em árabe e é falado em hebraico. Mas tudo com legendas em português. Adocionismo. Essa aqui... Você não vai acreditar, mas é uma corrente que diz adocionismo. Acho que eu errei aqui, botei um o a mais. É uma visão teológica não trinitária. Eles não acreditam na Trindade. Pai, Filho, Espírito Santo. Não. Jesus nasceu um ser humano como outro qualquer. Quando ele foi batizado por João, aí ele torna-se divino. Portanto, ele foi adotado como Deus. Então, é uma corrente. Né? Eu, que não tenho nenhuma religião, né? Acho isso tudo né, estranho. Mas é uma corrente que existiu forte. Né? E eles então dizem que Jesus foi como se fosse adotado por Deus. Não nasceu Deus. Virou, tornou-se Deus. Paulicianos é também uma seita adocionista. Ela é gnóstica. O que é uma corrente gnóstica? São filosofias religiosas da região do Mediterrâneo do século I e II. Né? É, filosóficas, religiosas. Gnose vem da palavra conhecimento. Né? É considerado quase um maniqueísmo. E Agostinho foi maniqueísta, vem de Maniqueu o maniqueu era um pensador ele dividia o mundo entre dois deuses, né, o deus do bem e o deus do mal, deus do bem, criador, deus do mal, né, o satanás bíblico e e então o deus do mal rege as coisas ruins e o deus do bem as coisas boas. É, eles foram fortes por pouco tempo, né, entre 650 e 870. Na Armênia, parte do Império Bizantino. O Império Bizantino é, na verdade, o Império Romano do Oriente, que durou mil anos a mais do que o Império Romano do Ocidente. Bizantino é o um nome, porque era uma cidade de Bizâncio, que depois vira Constantinopla. Eles eram fortes na Anatólia e nos Balcas. Anatólia é a Turquia. Balcas é uma região que pega vários países da Europa. Depois vamos ter os bogomilos. Bogomilismo é também outra seita gnóstica, só que essa aí é um pouco mais da Idade Média, na época do primeiro império búlgaro, século XIII, e o nome do fundador era um padre chamado Bogomil. Pouco se sabe sobre a vida dele, né? mas a região onde ela surge hoje chama-se Macedônia. É um país que, no passado, era integrado, tudo junto, com o nome de Iugoslávia. Ele se desmoronou e virou sete países. Né? Algumas características dos bogomios. Separação do Deus criador do espírito, do Deus criador da matéria. Então, são dois tipos de Deus. O Deus que cria o espírito é o bom, o que cria a matéria é o ruim. E defendiam a igualdade social defendiam o distanciamento dos pobres tanto da igreja como da nobreza não tinha burguesia nesta época Jesus é, diziam eles apenas parecia humano mas não era rejeitavam todos os sacramentos rejeitavam todas as relíquias da igreja e seus objetos de adoração vejam isto é a pré-reforma né rejeitavam o matrimônio isso aí também é estranho né e eram vegetariano em relação aos textos eles só aceitavam os do novo testamento do velho apenas o livro de salmos olha só que estranho então são correntes são polêmicas, né? Aqui faltou o L Albigenses. vem da cidade de Albi na França, uma comuna francesa no departamento de Tam, região da Occitânia na França do sudoeste. Esse foi um movimento religioso no cristianismo católico, no século XI. Que ano começa o século XI? 1001. Sul da França, eles lutavam contra um Papa. Qual Papa? O Inocêncio III. O nome deste Papa era Lotário de Conte de Seigne. Viveu entre 1160 e 1216. Eles chegaram a formar uma cruzada. A cruzada leva o seu nome, a Cruzada dos Albigenses. Eles queriam conter os Cátaros. Quem são os Cátaros? Veremos a seguir. Estes cátaros não eram brincadeira. Eles são citados no livro de Dan Brown. Não sei se vocês leram o. É, como é o nome do livro? Mas vendeu milhões e milhões. Eu li no ano que saiu, 2003, o Código da Vinci. Que é assim uma. <laughs> tudo tudo mentira, né? A palavra cátaro deriva do grego que quer dizer puros, os catarinos, né? Eles foram um dos tantos movimentos cristãos de contestação à estrutura da igreja, surgido no século XII, 12, 12, não 11, 12. Século XII começa em 1101. Teve influência dos paulicianos e Bogomilos. Está tudo interligado. É a época da pré-reforma protestante. Né? Eles cresceram muito e a Igreja Católica os considerou como uma grave ameaça e os perseguiu duramente. Foram muito fortes no norte da Itália e no sul da França. Eles próprios não se denominavam dessa forma, como cátaros, mas sim como homens bons ou bons cristãos. Eles acreditavam em dois tipos de deuses: o Deus bom do Novo Testamento, que criou o chamado reino. Espiritual e um Deus mau, que eles diziam que era o Deus do Velho Testamento, que criou o mundo material. E este mundo material era identificado com Satanás, que aparece muito na Bíblia. Nome do demônio, do diabo, tem muitos nomes, né? Beuzebu, o. Como chama aquele que nós vimos lá em Fausto, nossas palavras some da mente, né? Mas tão bem assim na é... meu, Mephistófeles, que é um diabo da invenção da Idade Média, né? É, toda a matéria física é contaminada pelo pecado. Suas principais características são: há um princípio feminino no divino. Isso é positivo porque eles defendiam uma certa igualdade de gênero. Foram os primeiros, né? Eles eram reencarnacionistas. Então havia um ciclo de. Eterna reencarnação, até o momento em que você renuncia a isso, eu não quero mais, né? É, eles reconheciam a existência de uma constante luta entre os dois tipos de deuses, do bem e do mal. Também eram vegetarianos, eu também não entendo bem essa, essa origem disso, né? Eram celibatários e o casamento era desencorajado. Bom, se essa moda pega, a humanidade desaparece. Né? É estranho isso. né? E diziam que o trabalho dignificava as pessoas. É, e admitiam o suicídio em algumas situações. Predestinação. É como se o destino das pessoas já estivesse traçado. É como não? É, esta, esta corrente dizia que as pessoas já nascem com o seu destino traçado. Deus já decidiu previamente quem seria salvo e aqueles que não seria salvo. Não se sabe o critério. Que Deus Todo-Poderoso sabe todas as coisas. Ele diz quem será salvo e quem não será. E você não tem a possibilidade de alterar isso. Portanto, o tal a tal pregação do é, livre-arbítrio cai por terra. Você não tem a menor possibilidade de interferir no seu destino, né? É, Calvino disse que Deus já decidiu previamente quem seria salvo e quem seria condenado. Alguns chamam essa teoria de hipercalvinismo, né? Uma variação do calvinismo tradicional. Então as pessoas não têm o comando dos seus destinos. Milenarismo é um conceito genérico, não é só religioso. É, deriva da divulgação de que a volta de Jesus implicaria a criação no reino, que ele governaria a terra por mil anos, com os justos. É. Tem passagem em um dos evangelhos, que eu não sei de cabeça, em que Jesus diz que para os apóstolos aguardarem que ele voltaria naquela geração. E tem outra passagem em que ele diz que ninguém sabe quando voltará, apenas o Pai. Né? Bem já se passaram dois mil anos e de... tem muitas seitas no século XIX que marcaram data, dia e foi confusão e chegou o dia não veio e não vem e não virá, né? Enfim, é... mas o milenarismo não é só a volta de Jesus, né? Esse é um conceito associado a também movimentos sociais e políticos que pregam transformações mais profundas na sociedade, né? Tudo seria modificado e ele existe dentro de seitas religiosas, mas também em vários povos e culturas espalhados pelo mundo. Por fim, cristologia. É o estudo sistemático sobre Jesus Cristo, sobre sua vida, Seja do Jesus histórico, seja do Jesus teológico. Estudam-se doutrinas, dogmas de diversas correntes e conceitos, de diversas igrejas cristãs e suas várias denominações. Então, aqui não é teologia, é cristologia. Aliás, acho que esses cursos que se chama de teologia deveriam. Passar a se chamar cursos de cristologia. O cara estuda oito semestres, ele estuda a Bíblia cristã, sai um expert em Jesus Cristo, mais nada, não precisa estudar outra religião nenhuma. né? Meus amigos, é... terça-feira eu embarco para Santiago do Chile. Para uma viagem curta de seis dias, volto domingo. Então, provavelmente, eu devo suspender o curso de quinta e de domingo que vem, porque estas aulas me tomam quatro a cinco horas de preparação. E, e eu tô indo porque, se não fosse, daria um problema matrimonial muito grave porque as férias da minha esposa eu tenho que acompanhá-la, eu por mim ficaria lendo e estudando, mas isso daria um problema gravíssimo aqui na minha família. Então, eu estarei em Santiago do Chile. Vou em algumas horas vagas abandonar a programação e vou entrar em contato com os camaradas do Partido Comunista Chileno, vou ver se encontro com Secretário-geral do partido, Raduê. vou ver se faço uma entrevista com ele. Né? Vou gravar, né? vou transmitir, se der para transmitir ao vivo. né? E Mas todo dia de manhã até sexta, seis e meia, estou no 247. Então, segunda e terça, gerando aqui de, da minha casa, e quarta, quinta e sexta, do hotel lá em Santiago, lá é uma hora a menos. Então, seis e meia daqui, cinco e meia de lá, tem que levantar umas quatro e meia, tem que estudar um pouco, preparar, né? E se, é, na próxima então eu vou falar de ficaram mais 15 conceitos, pelagianismo, eclesiologia. Cristaldefianos, Docetismo, Mariologia, Didaquê, Pastor de Hermas, Arianismo, Vulgata, Códice Vaticano Zessinaenco, Apologética, Glossolalia, Escatologia Cristã, Mortalismo e Aniquilacionismo. Por certo, eu conheço todos esses conceitos, mas. Tenho que estudá-los, preparar até quatro ou cinco horas. Então, no outro domingo, eu volto com estes últimos conceitos e encerraremos a nossa sétima religião, que deu muito trabalho. Então, serão então, nove aulas. Hoje foi a oitava, né? O cristianismo. Tá bom, pessoal? Eu agradeço muito a companhia, desejo boa semana para vocês e amanhã, às seis e meia, vocês levantam cedo ou são madrugadores? Essa pergunta o Léo fez, achei intrigante. Aí que eu me dei conta que eu sou madrugador, né? Que levanta cedo quem levanta às seis horas, né? Quem levanta às cinco horas já é madrugador, né? É, aqui, pessoal, eu quero agradecer muito o Roberto Furino, entrou de membro, e meu amigo Gavlinski. Olha aqui, ó, um membro muito antigo, sempre presente. Mandou aqui uma... Dando boa noite aí. Minha amiga Cíntia, Fez aquela pergunta, né? O Mormos, nós vamos falar dos Mormos, né? E testemunha de Jeová, é, acho que está na minha lista do programa também. Tá bom? Pessoal, era isso. Eu ainda vou trabalhar um pouco. Aquela campanha nossa de. Do box 2,5 ah, kg, né? <laughs> Continua a promoção até acabar. Estão acho que 50. Lá no site meu está 300. Se você mandar um Pix, você ganha 5% de desconto. 285, tá bom? E o frete é grátis. Se você comprar junto com a caneca marxista, que lá no site é 350, você vai pagar 335. Então, essa campanha continua. Como eu viajo terça, de terça a sexta, o, que o pedido que chegar vai ser atendido a partir da segunda, 23, tá bom? Obrigado aí aos que me desejaram. Boa semana. TVT volta o dia 23. Está lá no meu lugar um grande companheiro, camarada. Camarada, assim não é do partido, mas é da mesma linha, né? É o professor Pitilo. Tá bom? Tudo de bom para você. Acho que a Luísa já pôs todas as mensagens na tela. Agradeço sempre ao trabalho dela de apoio. Beijo para vocês. Tchau, pessoal. Boa semana. Olha o meu zap aí. Manda um oi para mim, que você entra na minha lista. Tchau.